Aprenda a meditar e mude sua vida hoje mesmo. Ansiedade, estresse, irritabilidade, depressão, nunca mais. Primeiro comentário desse vídeo tem um link. Clica e confira. Aries, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para Aries. O amor estará passando por um período mais racional, procure evitar discussões. A conversa e entendimento sempre são ótimas saídas para qualquer problema. Se está solteiro, supere este momento adquirindo autoconhecimento, que logo mais alguém sentirá atraído por sua boa energia, por simplesmente saber viver e desfrutar a vida. Ariano, novidades deliciosas chegarão por amigos e pelas redes. O dia será movimentado na vida social e no amor. Ariano, fale para você mesmo. Eu mereço ser feliz. Eu mereço ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo. Touro, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para Touro. Bom momento para o casal se houver harmonia entre ambos. Muitos planos serão concluídos e a felicidade estará presente. Para quem está solteiro, saiba que o mundo não para e pessoas interessantes cruzarão sim o seu caminho. É importante você aprender a analisar se elas são ou não merecedoras do seu amor e atenção. Taurino, histórias comoventes hoje despertarão empatia. Contribua com ações sociais e abrace causas coletivas. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo! Gêmeos, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para Gêmeos. Alguns problemas de comunicação vão ser ultrapassados. O sentimento existe e pode sim se fortalecer e trará cada vez mais alegria para você, plenitude. Geminiano, se está sozinho, é momento propício para manter os olhos abertos. A pessoa esperada poderá sim breve cruzar o seu caminho. Delícia, hein? Clima animado numa viagem ou no programa cultural dará sabor ao seu dia. Solte a curiosidade, compartilhe sonhos e aumente a confiança. Faz para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo! Câncer, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para Câncer. Procure conhecer melhor quem está com você. Esteja mais próximo, converse, seja companheiro. Esta pessoa precisa saber que o amor dela ainda está ali e você precisa descobrir o que falta na relação. Era justamente um pouquinho mais de você e seus sentimentos, canceriano. Aproveite o dia para relaxar e alimentar a alma com sentimentos positivos, músicas, arte e natureza. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo! Aprenda a meditar e mude sua vida hoje mesmo. Ansiedade, estresse, irritabilidade, depressão, nunca mais. Primeiro comentário desse vídeo tem um link. Clica e confira. Leão, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para o signo de Leão. Você não deve parar em nenhum obstáculo se quiser alcançar seus objetivos no amor. Sim, cuidado com a imprudência e com o desequilíbrio, inclusive emocional, para que não atrapalhe a sua vida a dois. Uma grande limpeza tirará obstáculos que antes estavam impedindo o fluxo das coisas no ambiente do amor, hein? Que maravilha, hein? Sintonia com filhos, amizade e carinho será maior abertura e fará seu dia feliz. Fale para você mesmo, Leonino: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo! Virgem, horóscopo, trabalho, amor e dinheiro para a Virgem. No amor, momento de repensar e ter certeza que este é o relacionamento que você quer. Conte com a ajuda dos anjos para receber conselhos e orientações sobre o que é melhor para você. Se está solteiro, seu coração não está nada melhor na fase para conquista e envolvimento. Tenha paciência, senão você vai entrar pelo cano, hein? Tenha o domínio sobre seus pensamentos. Sei que eles atraem para a sua vida aquilo que você pensa. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo! Libra, horóscopo, amor, trabalho e dinheiro para Libra. Sua relação amorosa passará por um caminho de flores e de felicidade. Maravilha, hein? Aproveite o máximo, faça testes, bons momentos eternos e carregue para sempre em seu coração
porque eles realmente são mágicos. A glória e a honra reinam na sua vida, porque você merece ser feliz. Horizontes mais amplos e otimismo e expansão da consciência marcarão o seu dia, tá bom? Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo, Escorpião. Horóscopo: amor, trabalho e dinheiro para o signo de Escorpião. A possessividade e o egoísmo poderão estar mais aflorados no amor hoje. Atenção, te jogando em um lago de intensidade e sentimentos diversos. Busca o prazer pessoal, mas tente ter equilíbrio. Ouça mais e fale menos. Procure uma pessoa útil para ouvir opiniões que talvez você queira ouvir. O dia trará respostas existenciais de fortalecimento interior, bom para tranquilizar o coração e dissolver velhas angústias. Escorpiano, fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo. Aprenda a meditar e mude sua vida hoje mesmo. Ansiedade, estresse, irritabilidade, depressão, nunca mais. Primeiro comentário desse vídeo tem um link, clica e confira. Sagitário, horóscopo: amor, trabalho e dinheiro para Sagitário. No amor é momento para refletir e procurar, sim, meu ser de luz, aquela pessoa que te faz feliz e que te faz tirar o pezinho do chão, hein? Sai de perto de pessoas chatas, evite a discussão, não fique brigando por tudo, limpe sua alma e espírito e tenha paciência na saúde, aproveite ao máximo a vitalidade e sentirá um grande prazer de viver hoje. Embarque no clima romântico e curta momentos mágicos com amigos, familiares ou a pessoa amada. Para você de Sagitário, meu ser de luz, fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo. Capricórnio, horóscopo: amor, trabalho e dinheiro para Capricórnio. Se alguém deseja seu mal no amor, não será forte o bastante para atrapalhar sua vida a dois. O amor é mais forte do que qualquer obstáculo que possa te prostrar entre você e a pessoa que você ama. Se está solteiro, continue a sua jornada acreditando nas possibilidades. Não se feche. Não se fechem, pois muitas coisas novas podem acontecer. Quem sabe a nova paixão deve aparecer ao longo da sua semana, hein? Esteja aberto para isso. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Aquário, horóscopo: amor, trabalho e dinheiro para Aquário. É necessário dizer à pessoa amada tudo aquilo que você sente. Se expresse. Se sua alma está feliz, deixe que o outro saiba disso. Mostre o quanto ele te faz feliz e faz a diferença em sua vida. Isso fará mais completo. Entusiasmo, otimismo, carisma, animação não faltarão hoje para você, tá? Curta momento divertido, amplie amizade, dê chance no amor. Aquariano, fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo. Peixes, horóscopo: amor, trabalho e dinheiro para peixes. Gaste um pouco do seu tempo e seu relacionamento se desejar mantê-los o mais estável possível. Será uma fase de crise e desentendimento, portanto, é um momento sensível. Sim, se está solteiro, este não é o melhor momento para agregar alguém à sua vida, pois você não se sentirá seguro ou preparado para isso. Fale para você mesmo: eu escolho ser feliz, eu escolho ser feliz. Que Deus possa abençoar a sua vida financeira, amorosa e familiar. Vem comigo, pisciano lindo. Aprenda a meditar e mude sua vida hoje mesmo. Ansiedade, estresse, irritabilidade, depressão, nunca mais. Primeiro comentário desse vídeo tem um link, clica e confira.